Nossa, quanto cara eu tô levando! Olha isso, velho! Caralho! Nossa, velho, quanto cara eu levei aqui agora! Caralho, moleque, velho! Ah, não acredito! Nossa, minha snipe agora tá fiada, velho! Olha isso! Caralho, moleque, rapaz! Mais um que foi! Ó, matei o cara no ar. Matei o cara atropelado no ar! Matei o cara atropelado! O cara fica flutuando nele, Eita porra, meu caralho! Matei todo mundo! Ah, moleque, caralho! Matei mais 10! Eita porra!